pra frente. Já chegamos entrando, já nem se identificamos, né? É isso aí, chegamos na Master, cara. Nem se anunciaram. Será que tem almoço aí pra nós ainda? Ah, não sei, cara. Vamos lá ver se tem almoço. Vamos lá ver se tem almoço pra nós. 1h53 da tarde. Eu vou gravar esse um pedaço de vídeo que eu vou botar como um adendo lá no meu vlog. Beleza, galera. Até mais. É isso aí, galera. E-Master. Vamos conhecer um pouco a fábrica, um pouco como é que é a situação aqui. Pô, a gente já chegou e fecharam o portão. Será que estavam esperando a gente? Pode ser. Pode ser. Vamos lá, vamos conhecer o pessoal. Isso aí, galera. Hoje matando a curiosidade. Pera aí, o quê? Vou ter que ligar a minha aqui. Vamos lá, Rubinho da câmera. Bem-vindos ao E-Master. Caramba, cara. Eu quase tenho um troço aqui, velho. Caramba, cara. Sem palavras. Muito obrigado. Isso aí é tudo, é Master, é um imenso prazer vocês estarem aqui. É um prazer. Show de bola! Eu acho que um infarto, mano. Ó, a galera toda em cima, bandeira do Brasil. O Master todo aqui. Como é que você tá? Tudo bem? Tranquilo, um abraço. Prazer em conhecer. Tudo bem? Tudo bem? Esse é o Fabrício, olho no óleo. O Fabrício veio perguntar qual é o óleo que vai. Ele quer saber a especificação, né? A classificação. É isso aí. É isso aí, galera. A gente vai curtir, conversar um pouco agora aqui. Prazer estar aqui. Obrigado, viu? Desculpa a demora, mas... Tudo bem, sejam bem-vindos. Já conhece. Bom, como é que você tá? Michele, tudo bem? Prazer, Michele. Prazer, Ney. Prazer, Ney. Olá. Rafa, prazer, Ney. Tudo bem? Bem-vindo. Prazer, Eliane. Tudo bem? Bom, amigo. Tudo certo? Bom. Eliane do financeiro. É isso aí, galera. Como é que você tá? Tudo bem? Prazer. Fique gigante aí, cara. Tá. Gostaram? Muito. Agora recuperar do susto? Foi no susto, né? Foi no susto. Ah, então. Mas é isso aí. Tá bom, ajudou o coração depois de tantas horas no carro. Então, ó, a gente vai... O que vocês querem fazer primeiro? Já almoçaram? Não almoçaram? Então vamos lá pro refeitório, né? Bora. Que as meninas querem mostrar os elevadores pra vocês. Perfeito. Tá bom? Vambora. Hora do rango. Bom, turminha, ó, continuando aqui então a parte do vídeo da E-Master. Dá um oi pra tá tu, me filmando, né? Aí, cara? Tô te filmando, cara, porque você é bonito. Continuando aqui então, turminha, a parte do vídeo da E-Master, né? Depois dessa calorosa recepção. Exatamente. Um apetitoso almoço. Depois a gente vai limpar tudo isso aqui, tá? Vocês não se preocupem, a gente não vai deixar isso tudo sujo aqui. E vamos mostrar pra vocês então um pouco aqui agora dos produtos, né? Dos elevadores. Exatamente. Um pouco de cada um, nós estamos aqui no show. Aproveita o texto dele também. Tá? E de início aqui o que a gente tem, né? Já temos os portos, né? Bom, eu confesso tem que... dois diferentes, né? É, então, mas eu confesso que eu me apaixonei, cara. Como é que vai fazer agora, hein? Não, fala em civite, você não vai dormir em casa hoje. É. Turma, nós temos aqui dois elevadores pórticos, tá? Um deles é difuso, fuso, vocês estão vendo. O outro é hidráulico. Aqui, tá? São dois motores. Qual surgiu primeiro? O fuso ou o hidráulico? O difuso. O difuso. Né? Isso é um elevador homologado pela Toyota, onde nós tínhamos que fazer um trabalho rápido para de piso livre de obstáculos. Sim. Né? Era o que a Toyota necessitava no momento. E os dois são então, da mesma capacidade? Os dois são da mesma capacidade, 4.100 kg, 4.100 kg. E vai do cliente agora escolher, né? Eu quero o hidráulico E-Master, fabricado pela E-Master, ou eu quero o eletromecânico. Que na minha opinião é o mais bonito. Obrigada. E os dois atendem a mesma norma? Os dois dentro das normativas da NR12. NR12. Né? Por sinal, essa semana a gente está ganhando o laudo aí. O laudo não é feito pela E-Master. Nós não? Sempre contratamos uma empresa fora
né, que traz. Não é vocês dizem, nós colocamos lá porque assim. Não, daí seria um absurdo, né? Sim. Seria um absurdo total, de repente a minha engenharia descer e falar, não, tá dentro das normativas, porque tem isso, tem o disjuntor motor, tem o relé de segurança, tem tudo. Não, o que nós fazemos é contratar uma empresa, pagamos por isso. Ela faz a autenticação daí. Ela faz a autenticação do laudo para mostrar, né, que realmente a EMASA está no caminho certo. E se Sim. faltar alguma coisa, precisa mais um relé de segurança, precisa mais um botão cogumelo do outro lado, precisa isso, precisa aquilo, ela que nos mostra o caminho melhor para que a gente tenha esse laudo. Eu sempre achei que você seguia assim, a norma NR12 tem tantos itens, vou colocar tantos itens e está dentro. Você pega até na internet, preciso dessa listagem, você desce lá o programinha, né? Uhum. Mas aí lá você pode também estar fazendo uma coisa dessa e seguir as normativas. Sim. Mas para que você tenha um laudo todo completo, nada melhor, né? De você nada entregar melhor que ser homologado. Homologado e ter um certificado sobre isso. Aí sim que nós estamos mostrando para o cliente, peraí, a Emaster fabrica e ainda contrata uma empresa de nome para poder fazer o certificado e mostrar para o cliente que vale a pena, perfeito, né? Tá, que ele está trabalhando dentro das normativas da NR2. Vamos conhecer então esses elevadores, vamos aí. Vamos lá, vamos lá. Ó, turma, o Daniel já está fazendo o vlog dele lá. Isso, e eu vou mostrar aqui, ó. No nosso blog, né? Esse aqui é o difuso. Isso, difuso, as correntes que estavam aqui embaixo, elas passam lá para cima, sim, né? Então as correntes estão lá em cima, ela segue com... E qual a capacidade dele? 4.100 quilos também. 4.100 quilos, 5 anos de garantia estendida, tá aqui, né? 5 anos de garantia estendida, essa placa a gente leva. Pode com rodar o quanto quiser, tem essa garantia. Isso, nós enviamos os elevadores para o SESB Brasil. Todos os elevadores ficaram lá no SESB Brasil, uhum, onde o SESB, né? Nós trabalhávamos na época com 3 anos de garantia, foi, sim, o SESB que falou, gente, para com isso, vocês têm um manual com excelência, vocês têm um equipamento com excelência, fuso de primeira linha, motor certificado, né? Tá tudo em ordem, por que não trabalhar com uma garantia maior? Então foi aí que nós fizemos um manual, onde ele comporta ali 80 e poucas páginas, informando passo a passo dessa garantia estendida. Que é show, né? Você ter, comprar um equipamento onde você é bom veículo, onde você pode trabalhar sossegado. E a Emaster está aí comprometida, se tiver algum erro de fabricação, nós vamos imediatamente entrar em contato com o cliente. Perfeito. O cliente entra em contato com a gente. Agora aquela pergunta que eu estou vendo, visualmente, eu estou vendo cores diferentes. Isso é porque é showroom ou eu posso pedir a cor que eu quiser? Então, todos os clientes, a Emaster lá trabalha com uma tinta exclusiva, né? Uma tinta, tanto é que a base, se você olhar, mas o cliente ele tem o poder de escolher a cor que ele deseja. Então, eu quero o elevador cinza, ou eu quero o elevador padrão Fiat, que é também um cinza, ou eu quero um elevador padrão Dr. Carro. Honda, padrão Dr. Carro. Eu vi o vídeo do Dr. Carro, gostei daquela cor. É um dos elevadores que mais sai, né? O mais pessoal sai. Adora. Outra cor que o pessoal gosta muito é o preto, né? Ele se torna um elevador. Só que ali, se você der uma olhadinha, né? Uhum. Tudo que se movimenta, né? Sim. O certo seria estar na cor amarela ou laranja. Tampa da polia sempre no amarelo, faz parte das normativas da NR12, né? E, obviamente, se o cliente ele já quer ter uma adequação até em cor visual, ele pode estar optando as colunas. Até porque tem alguns estados do Brasil que tem que ter a normativa já, né? É obrigatório. Na verdade, as normativas, elas estão subindo. Começaram a fiscalização já por Rio Grande do Sul, subiu para Santa Catarina, está chegando em São Paulo, né? Então, logo, logo, né, o Brasil inteiro vai ter que estar atuando 100% dentro das normativas NR2. Então fica aí um apelo aí para quem está comprando elevador. Se você vai comprar agora, já compra nas normas, que logo, logo a fiscalização vai bater na sua porta e você vai ter que se adequar. Vai, tá? Ter que se adequar. Depois a gente podia mostrar lá a caixinha. Tem multa? NR12. Na verdade, não tem multa, tem uma adequação. Ele adequação. Tem um prazo ali de 60 dias, 60, 90 dias para adequar, né? Então vamos lá mostrar rapidinho. Na verdade, você não tem multa, mas você vai ter que gastar de novo. Então já compra dentro. Se você vai trocar, já compra. Então, seguindo aqui os passos do Daniel. Então ele vai com o botão cogumelo. Né? Esse é o botão de emergência, né? Botão de emergência. Sim. Segue com o botão onde informa está energizado. Está energizado, né? Então, a partir do momento que eu não quero mais energia, né? Estou indo embora, sim, não quero que ninguém mexa, posso colocar um cadeado aqui, né? Uhum. E aciona novamente. Toda vez que eu aciono, eu posso apertar o botão reset, né? E novamente estou fazendo ele funcionar.
Perfeito. Ele segue com as travas laterais. Tem as travas. Fechou. Uma coisa além dessas travas aqui, galera, além de elas funcionarem como trava para a segurança do braço, ela tem mais um sensor de proximidade que não vai deixar o elevador funcionar. Olha lá. Então, a partir desse momento, não funciona. Então, eu volto aqui novamente, tiro a trava lateral, né, reseto ele. E ele volta a funcionar normalmente. Ou seja, segurança total. Segurança total. Até assim, às vezes o seu funcionário tá lá, não tá com a cabeça muito boa, tá pensando que brigou com a esposa, com a tia, com a mãe, com a avó, com a sogra, e deixa alguma coisa pendurada no carro, vai mexer. Se tiver com a trava, ele não vai causar um acidente, não vai botar a vida dele em risco, nem o veículo do cliente. E até assim, né? Eu tô indo embora da oficina e tal, né? Não quero, quero deixar o elevador... Todo sem energia, né? Se você vai embora, olha de longe, olha que legal, né? Poder é verdade. Desligar e deixar bonitinho, né? Até posso acionar. Você desligou as luzes da empresa e olha aqueles pontinhos vermelhos assim, esqueci disso. Vou lá. É um alerta também. Bom, esse é o hidráulico, que com certeza assim que o dia que eu tiver minha sede própria, ele vai estar lá dentro. Que ele é lindo, não tem aquela base no meio que... carrinho de ferramenta vai passar tranquilo, a mesinha vai passar tranquilo, você vai transitar tranquilo. Esse é o difuso, né? Mas eu gosto mais do hidráulico, eu acho ele mais assimétrico. Bonito, pra né? quem tem toque assim que nem eu. Tudo bonitinho, tudo bonito. Lindo, né? Às vezes isso. O cliente ele chega aqui dentro do showroom da Emassa e ele fala, tá, qual que eu fico, né? Fico com o pórtico eletromecânico ou fico com o pórtico hidráulico? Gente, não tem diferença nenhuma, né? Ou tem diferença mais é pelo gosto, né? É o gosto. E o bonito, o legal mesmo, né? Que a Emassa, né? Tá se posicionando no mercado, você não precisa estar adquirindo o equipamento importado, e sim com as garantias dos 5 anos hidráulico, né? Hidráulico. Primeiro elevador hidráulico fabricado no Brasil. E esse aqui é o 2600. Esse é o 2,5, um elevador para carros leves, né? Esse elevador a gente também pode colocar as travas, né? Aqui ele está sem as travas, né? Mas o item de trava de segurança é show, né? Eu, sinceramente, né, colocaria sempre nele as travas isso. de segurança. Olha, gente, quando ele está embaixo, isso aqui sobe diferença. E libera o braço. Ó. Uhum. E aqui em cima... Ele trabalha com toda a segurança, né? Já travado. E o carro automaticamente trava. Então dá para colocar no 2,5. Né? Toda oficina sempre tem um 2,5, porque o número de carros passeios é grande. Sim. Né? Ainda mais aí a gurizada adora carro passeio, né? Entrou no mercado, primeiro carro, a aquisição. Uma coisa que o pessoal é... vai perguntar aqui no vídeo. Aqui. Isso aqui é só showroom ou se eu pedir ele? Não, ele pode pedir sim. Tanto é que é um item bem legal, né? Nós temos depois, vamos mostrar lá um elevador retrô, né? Faz toda a diferença. Mostrar para o cliente que ele está trabalhando com um fuso de dureza máxima. Mostrar para o cliente que ele pode erguer o veículo com toda a segurança. O veículo dele está em segurança. Uhum. E tem a porca principal, a porca de segurança, o coletor de óleo, está colhendo o óleo. Você fez as manutenções preventivas, está tudo bonitinho, né? Então, isso é uma transparência da manutenção do elevador. Da manutenção preventiva, perfeito. Né? O cliente... Você falou em retrô. Aqui é uma pessoa entusiasta que quer trabalhar na garagem ou quer ter uma oficina de antigos. Tem um retrô também? Tem um retrô. Vamos dar uma olhada. Vamos lá. Olha, a Emassa atendendo todas as gerações. Eu amo esse elevador. Esse elevador ele tem todo um diferencial. Tem todo. Dele, né? Uma tinta automotiva com um brilho, né? Ele é perolizado, é muito gente. Perolizado. Ele já vai com o pendurador de rodas. Ele vai com o trava-braço, que é um item de segurança. Ele vai com o penduradorzinho de... E tem o saca rápido. Né? Ai, nossa, isso aqui é show, né? Não fica aquele monte de coisa jogada ao chão, né? Ele vai com o braço de telescópio, bandejinha, porta, ferramentas, né? E esse é 4.100 também. 4.100. O braço dele, né, tem uma tinta automotiva e também com brilho, né? Setup rápido, que é a troca rápida depois. Então você que tem aquele Galaxy Landau, que é pesado pra caramba, 4.100, tá aqui, ó. Uma das coisas legais que a gente fez foi o motor também. O motor também foi personalizado. Passado e a caixa da correia é o padrão daqueles mais antigos que nós tínhamos na oficina, que é de lata, gente, quadrada. É, que eu acho e aqui na lateral também vai o acrílico, né? Voltando aquela coisa de você levantar o capô do veículo, transparente, né? Todo motor, todo. Tal, né? Então você a gente está vendo o funcionamento. Manda, né? Exatamente desse jeito, né? E com os apoios, que é super legal. Ah, muito legal. E o ambiente aqui, galera, vocês veem, ó, o ambiente já propício para isso, né? Uh-huh. Muito bacana.
legal para mostrar para todo mundo, né? Essa aí é toda elevador, a linha é massa. É um dos elevadores que tem saído muito bem, né? Porque no, o nosso brasileiro ama, né, estar trabalhando com carros antigos, né? Mesmo assim, ah, eu não tenho uma oficina, mas eu tenho lá 4, 5 carros onde eu fico lá lustrando, cuidando dele final de semana, chamo os amigos, para tomar aquela cervejinha gostosa, isso, né, no final da tarde. E é incrível, quando eu fiz esse ambiente com o elevador, que o Flávio que deu a ideia, muita gente se identificou. Fazer, tal, muito cliente se identificou e manda a gente tirar foto de onde, vem como é que vocês fizeram lá, né? Quero um ambiente assim, né? E foi bem legal. Você então, acaba ajudando a decorar o ambiente da pessoa também. Você tira uma ideia. Gente, olha aquela bomba de combustível lá. Olha que coisa linda. Acabou de fazer isso. E é um, aquele é um calibrador de pneus antigo. Eu tenho que usar esse acessório que o Daniel usa. Não, não fala isso não. Fala isso não. Se eu usasse há tanto tempo quanto eu, você ia ver. Mas é isso aí, meninos. Bom, a gente viu todos os equipamentos, todos os produtos é master. E a gente vai ver como produz? Vamos ver como produz? Vamos dar uma então olhadinha. Vamos lá, galera. Fala galera, aqui ó, tô dentro da fábrica, já me deixaram livre aqui. Olha que legal, a Emaster não fabrica somente os elevadores. Isso aqui é um monta-carga, onde pode transportar tanto pessoas quanto cargas, né? Aqui nós temos o estoque deles, ó. Olha aí, tudo isso aqui não é um estoque. Já são pessoas que compraram, isso aqui estão todos pedidos, que já foram tirados. E logo, logo vão estar em muitas oficinas aí. Aqui ó, EC400 TWT, que é o power, né, completo. Isso aqui é o mesmo 400 que eu tenho lá na oficina. Aqui tá o pessoal já ensacando os braços, né? Aqui tem o laranja, tem o cinza, que foi o que eu tenho lá, vocês viram. Aqui dentro, ó, tem mais elevadores sendo montados. Aqui, vamos ver o que tem pra cá. Aqui ó, aqui tem peças, as sapatas, ali tem a estação de trabalho. Aqui ó, aquelas travas de braço que a gente tem lá, ó, é bem fácil de montar, muito simples também. Olha aqui as portinhas do saque rápido, ó. Isso é o saque rápido, o que acontece? Você encaixa lá no elevador, a sapata é parafusada aqui. Eu preciso trocar a sapata, eu tiro com a porta inteira e vem o outro braço com a porta inteira. Perfeito. Vamos dar uma caminhada aqui por dentro, vamos ver o que a gente pode mostrar aqui. O que a gente não puder mostrar, eles vêm e me xingam, mas não tem problema. Olha o tamanho da empresa. Ó, aqui tem o pessoal, ó, fazendo o alinhamento do motor e da polia, ó, para não ter problema. Todos os fusos. Olha aqui. Aqui tem a parte de solda, ó. A gente não pode chegar ali porque é risco de queimar a visão, tudo. Eu não tô com o EPI adequado. Aqui tem mais solda, mais braços prontos, né? Ó, braços pintados, braços que não estão pintados. Isso aqui é uma rampa para quem vai fazer a troca de óleo, vai no braço ali. Olha só como é que é tudo isso aqui. Tem todo o material, as peças, tudo. A base do elevador, ó. Aqui tem a base. Depois é montado todas as peças. E depois é encaixado aqui em cima, num gabarito. E é feito a solda. Então isso aí é perfeito. Mais peças, mais metal. Show de bola, galera. Aqui pra dentro tem toda uma parte onde é que eles fazem um balanceamento do fuso. Tem a prensa ali das sapatas, tem todo um equipamento, ele também não vai chegar porque é norma de segurança, tá? Aqui material que chega. Aqui para trás nós também temos toda a parte que eles estão ampliando ali, que vai ter todo um novo setor aqui na Emaster. É isso aí. Ali nós temos as gabines de pintura, onde fazem toda a pintura dos elevadores. Ah, então se você quer um cinza, quer... Ah, tem uma promoção, né? Flávio acabou de convidenciar aqui. Quem quiser um elevador cor de rosa, atenção mulheres da oficina, um elevador cor de rosa terá, sim, um desconto todo especial. Então é isso aí, galera. A gente vai ficar aí na esperança. Quem aí
comprar um elevador cor-de-rosa e ganhar seu desconto, por favor, marca lá em massa no Instagram, marca a Climol também, que eu faço questão de divulgar você. Bom, e aqui eu tô entrando. Na parte de solda. Na parte de pintura por aqui. Muito bacana. Olha o pessoal dando acabamento aqui tudo. Ó, tem outras peças do elevador também. Também vão para a pintura. Então é isso aí. Ó. Quem quer um elevador laranja, vai laranja. Quer um elevador vermelho? Tem vermelho. Quer preto? Vai ter preto também. Ó. Então aqui fez toda a parte de pintura. Muito bacana. É isso aí, turma. Vamos encontrar. Ei, já tô encontrando o cara de novo. A pergunta que não quer calar. Você vem sempre aqui? É a primeira vez, cara. Primeira vez, é a primeira vez também. É. Tá sendo boa a sua primeira vez? Tá sendo boa a minha primeira vez. Então muito bom. Inesquecível. Inesquecível. Olha lá, galera. Tem verde, tem vermelho, tem cinza, tem azul. Determinadas cores, né? De acordo com o padrão, de acordo com a homologação. As cores aqui conforme o padrão e a homologação. Então, e conforme o gosto do cliente também. Isso aí. Lá tem os verdes, ó. Tem um elevador chamado Patriota, verde e amarelo, é verdade? Temos que é do posto BR, né? Uhum. E muitas vezes as vezes vai na cor coluna verde e a prancha amarela. Amarela. Bacana. De acordo com o posto de gasolina, vai dessa forma também. É aí. Ah, muito bem mostrado, ó. Esse aqui é o carrinho que vai dentro da coluna, e onde aí, sustenta todo o peso do carro, né? Onde vai as rodas. Olha o tamanho da solda aqui, ó. Eu ficaria tranquilo se tivesse 3 pontos solda assim, mas olha que corre solda toda a volta, que é para não ter perigo mesmo. Ó, toda a solda não é ponteada, ela é contínua. Isso que a gente vê na parte de segurança, ó. Então, não é aquele elevador que precisa ter pontos de solda. Mesma coisa aqui embaixo, ó. A solda é totalmente contínua. Isso é muito bacana. Como eu falei pra vocês das soldas, olha aqui, ó. Olha aqui a solda embaixo, ó. É totalmente contínua, é uma solda única. Ela começa aqui e termina aqui, ó. Ela não tem misturas. E outra coisa aqui dentro, ó. Não sei se vocês vão ver, pera só um pouquinho. Olha aqui, ó. Tá vendo que a chapa aqui, ó, ela é dupla. Olha lá dentro, ó. Tem uma chapa, tem mais uma chapa. Isso é uma chapa de 316. É uma chapa dupla que acontece. Mais a cantoneira que vai dentro, né? Que corre tudo. Vamos ver se a gente consegue ver pelo outro lado aqui também. Olha a espessura do material. Olha só. É um material muito forte. Às vezes a gente pega um elevador que a gente vai erguer ele, ele é muito levinho, porque ele não tem espessura de material. E aqui a gente vê o que acontece, ó. Ó, a espessura da chapa do elevador. Deixa eu só mostrar pra vocês que aqui tem lugares que a chapa é dupla. Tá? Aqui, ó. Aqui por dentro. Olha só. Cantoneira, chapa dupla. Aqui dentro a mesma coisa. Chapa dupla. Aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Ó, chapa dupla, tá vendo? Ó? Tem a chapa elevador onde corre a roda, tem mais uma chapa em cima e a espessura da chapa é fabulosa. Bom, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. A gente vai lá pra fora terminar o vídeo da Yamaha e vamos ficando por aqui. One.